Você receber a alta desta doença terrível ao som de muito forró. Isso mesmo, ao som de muito forró. Foi o que aconteceu de um paciente lá no hospital de Cajazeiras. Vê aí como é que foi o forrozinho. Que coisa boa, né? Não tem coisa melhor que você ser recebido nesse... Porque o clima de hospital, né? O clima ali, você fica pra baixo, deitado, tomando remédio. E aí você ser recebido numa festa como essa aqui, ó. A alegria, o forró tocando lá. Isso é lá em Cajazeiras. Eita! Coisas de Cajazeiras, menino. Cajazeiras. Lá tem gente que chama Cajazeiras. Coisas de Cajazeiras no meu interior. Coisa boa. Forrozinho tocando e o cara lá, ó. Eita, menino, que coisa boa, que Deus dê muita saúde a esses profissionais e muita proteção aos meus amigos trabalhadores. Olha, ontem aconteceu